Pessoal, boa noite. Está no ar o jornal A Voz do Mundo, aqui na Cidade Ativa Online, a nossa TV online. Gostaria de agradecer a todos os internautas, amigos que sempre nos acompanham. Passamos mais de 1 milhão e 600 mil amigos, seguidores nas nossas redes sociais. Temos vários grupos no Facebook. Aí é só você digitar aí Cidade Ativa Online que vai aparecer aí todas as nossas redes sociais, todos os nossos grupos. Então, nos siga lá no Instagram. No YouTube também, se inscreva no canal, ative o sininho, participe aí dos nossos grupos no Facebook também, que você vai interagir com todos e vai saber tudo que acontece aqui na Cidade Ativa Online, a nossa TV online aí de domingo e domingo aí, várias programações para vocês, viu? E hoje estamos aqui ao vivo no jornal A Voz do Mundo. Hoje o Roberto não está aqui hoje, aí ele está com pré-candidatos aí a vereadores e outros candidatos também a prefeito também na região de Embu das Artes, Tapicerica da Serra, tá Bom da Serra também, tá toda essa região, região de Cotia também. Ele está presente, então com várias reuniões. Então hoje eles não está aqui ao vivo aqui no jornal Voz do Mundo, mas vamos aqui, tem várias reportagens para você, várias denúncias e vamos mostrar aqui para vocês tudo que aconteceu aí durante a semana, viu? E a Cidade Ativa Online também esteve aí na Zona Sul de São Paulo, aí no Jardim Ângela. Nós tivemos aí, a equipe esteve aí no Jardim Ângela, no Parque Santa Bárbara e no Jardim Vera Cruz, com muitos moradores também que estão aí decepcionados, estão, como a gente fala, que estão abandonados aí pelo o poder público. Logo, logo a gente vai mostrar a reportagem para vocês. Mas antes de continuar, eu gostaria de ver o vídeo da Casa Beneficente Dr. Adolf Fritz. E aí, pessoal, Casa Beneficente Dr. Adolf Fritz, tratamentos espirituais há mais de 7 anos realizando aí tratamentos, cirurgias espirituais, tudo que você pode imaginar de tratamento, cura do câncer também. Para entrar em contato aí é o 119-7163-2925 ou 119-9962-9522. Você fala diretamente com a presidente da casa, a Luciana, e se você quiser fazer uma doação e ajudar nesse trabalho de amor, é na Caixa Econômica Federal, a conta é corrente 1343/5, a agência é 1226, a operação é 003, o CNPJ é esse que você está vendo na tela. Siga também as redes sociais, aí, Facebook, YouTube, Instagram. Fica lá na Estrada da Caputera 902, no Ressaca, Cotia. Então, você que toda a região aí, não deixe de conhecer essa casa aí, você que está passando por um momento muito bom, ou de saúde, ou mental, ou tem algum parente, ou tem algum amigo também, sugere essa casa também que você vai ficar muito bem. Então, como eu havia dito aqui, pessoal, a Cidade Ativa Online, né, esteve presente aí na Zona Sul de São Paulo aí, e gostaria de falar também que essa reportagem aí, a gente fez como se fosse aí uns melhores momentos dessa reportagem, mas essa reportagem vai estar na íntegra aí, no sábado, no Boca no Trombone, a partir das 17 horas, das 17 horas às 5 horas da tarde, vai estar inteira. Então, mas a gente vai passar essa reportagem completa. Então, a gente vai passar essa reportagem para vocês aí e logo, logo aí estamos de volta. A Sabesp fez um trabalho mais ou menos bom, porque para mim não é muito bom não, porque tinha que ser uma tubulação mais grossa que aguenta reforço. Mas olha aqui, ó, que essa parte aqui eles deviam ter feito também, eles não fizeram. A gente repara aqui que cada hora que passa, olha lá, olha a situação disso daí, gente, ó.
Tá vendo como é que tá as coisas? Tá um absurdo mesmo. Estamos abandonados aqui também na região aqui também do Jardim Ângela também, que faz parte do Jardim Ângela, né, Ribeiro? Exatamente. Então a população aqui reclamando muito isso aqui, ó. E ela pode saber ter feito essa obra aqui, né? Mas ela não terminou de fazer aqui. E aí, quando chove muito aqui, o esgoto volta tudo para casa das pessoas aqui, entra nas casas das pessoas aí. E a população aí tem direito sim de cobrar, porque eles pagam imposto para isso, entendeu? Então por isso nós estamos aqui também cobrando aqui, junto aí com a população aí, para que a Sabesp venha terminar de concluir as obras delas aí e dar o melhor aí para a população aí, porque a população chega de tanto pagar imposto e não ter direito de cobrar os seus direitos. E agora, pelo jeito que a gente viu aqui, Ribeiro, falta pouco para terminar as obras, não falta muita coisa, né? É só um pouco de responsabilidade e querer fazer, né? Sim, sim. Falta pouco, né? Mas aqui também, ele tem ainda para fazer aqui por trás aí também aqui, que não dá para mostrar aqui, mas aqui por trás só lá por outra rua, eles têm que terminar de fazer a canalização até lá em cima lá para poder concluir o restante das obras, né? Então tem isso aí que a população também está reclamando, não só aqui, mas do outro lado também lá, o pessoal está reclamando, porque a Sabesp não concluiu a terminar as obras delas aí que tem que fazer. E aí nós estamos esperando aí para ver quando que eles vão vir aí para fazer essas obras aí, terminar as obras deles aqui. A sua casa é a mais baixa que eu percebi que tem aqui na rua, exatamente, né, é verdade? Exatamente. Mas esse sofrimento só vem começar passando depois que a Sabesp veio mexer. Exatamente, isso. Depois que a Sabesp veio mexer aí. No momento não tinha esses problemas. Por que não tinha? Porque a água caía tudo lá no corredor. Descia direto e saía no corredor. Prejudicado seria o povo lá, que mora lá embaixo. Depois encanaram lá embaixo, as águas tudo, aí a água não tem como passar, né? Aí empoça tudo por aqui. Olha, para vocês verem a situação que está aqui, deixa eu falar com mais uma pessoa aqui. Como que é o nome da senhora? Josefa Costa de Souza. Josefa, você está passando pelo mesmo problema aqui na... Nós só não esperar a água entrar, porque a gente vem com toda a chuva e tira. Um bocado de lá, um bocado de cá, para cá. Quer dizer que São Pedro pensou na chuva, vocês já estão sofrendo aqui embaixo? É. Então, nós não temos o que fazer mais, porque... Com certeza, então, porque eles vêm fazer as campanhas deles e eles vêm até o Jardim Ângela. São 4 quilômetros daqui no Jardim Ângela. Então, quem mora do Jardim Ângela pra cá, tá esquecido. A gente é como se fosse nada aqui no fundo. A gente tá aqui à toa. Se não vem vocês aqui pra fazer uma reportagem, pra tentar ajudar o nosso problema, a gente vai ficar aqui, vai morrer com os ratos, vai morrer aí com leptospirose, com todo tipo de doença que traz o esgoto. Nosso esgoto aberto, você viu o tanto de lixo, de esgoto passando na nossa porta, na nossa janela, e ninguém faz nada. Fica assim, o governador não vem dar uma olhada. Não vem dar uma olhada nisso aqui, ó. As nossas crianças que sofrem, né? É a gente que sofre com isso. Quase que eu desço rolando lá de cima, ó, meu diretor vai mostrar a imagem aí. Mas, e devido às condições precárias, né, de chuva, quando dá as mulheres, né, pra subir com as crianças, então... Eu não fiquei muito lá ali, porque o meu amigo, ele tá parecendo quase 2 metros de altura, tem 1,90 m, pô. A rua é tão descaída que eu parecia um anãozinho. E aí, pastor, o que você pode falar a respeito do que tá acontecendo aqui, meu grande amigo pastor? Bom dia a todo mundo, né? Primeiramente, eu quero dizer que para mim também é revoltante, né? Eu quero também deixar assim desde já ao povo brasileiro, né, que pare de ficar com medo de abrir a boca. Estamos aqui nesse dia, né, ensolarado, um dia abençoado, porém estamos reivindicando o nosso direito de cidadão. E assim, como o nosso amigo Ribeiro acabou de falar, né? Infelizmente, o povo, ele tem que abrir o olho, abrir bem o ouvido e saber com quem está contando, com quem está falando, com quem está divulgando até os seus projetos. Como foi falado aqui, todo mundo aqui está sofrendo o quê? Quando chove, isso daqui praticamente vira o quê? Pista de surf. Desce, carro não desce, sem contar também o que acontece. As pessoas aqui, infelizmente, não tem mais a quem recorrer. Aqui, infelizmente, o nosso recurso é esse. É colocar a boca no trombone, é falar a verdade, porque quando chega essa época de eleição, muitos vêm aqui, muitos falam que vai fazer, mas não faz. Então, o que acontece? Gente, vocês perceberam que cada um pegou uma fase de alguma coisa para trabalhar aqui. Eu vou conversar com o meu amigo aqui, que ele tava falando a respeito dos postes. Oba, deixa eu ficar dessa altura também, senão eu vou achar que sou anãozinho, pô. A respeito dos postes, o que você tava falando aqui, que os postes aqui é uma porcaria, essa é a realidade, vamos falar a verdade. Isso aí, bom dia a todos. O que acontece é o seguinte, esses postes aqui, eles são galvanizados, né, ferro. Então, o que acontece? Quando chove aqui, nós não tem garantia que eles estão todos aterrados. Então, como eles estão na calçada, quando tá chovendo, o pessoal tá descendo pela calçada e tal, e aí, se vir um raio aqui, é uma armadilha pronta, entendeu? E aí, pode até acontecer um acidente. Então, eu só queria que todos pegassem, né, e ajudassem a gente nessa questão aí, porque nós
votamos em vocês, entendeu? Então nós só estamos reivindicando aí ao nosso direito, né? Então eu só queria que a Rita, Rita, desse uma atenção a essa causa aí, porque nós pagamos os impostos, então só estamos querendo o nosso direito. Metade do povo que mora aqui sobe por aqui, então não tem como dar volta por trás, né? E aí a gente subindo por aqui, tive que limpar esse mato, paga, todo mundo foi falado, pelo pastor, por todos aqui, paga imposto, do que a gente paga, adianta pagar imposto, sendo que as coisas não é bem feito pela prefeitura. A gente passa muita dificuldade aqui. Do que adianta a gente fazer as coisas, para fazer as coisas direitinho, só que a prefeitura não ajuda muito. Que adianta fazer as coisas de qualquer jeito, né? E não dá valor no povo que mora aqui, aí fica difícil. Ajuda os que não tem nada a ver, aliás, ajuda, né? Mas os que necessitam, eles não procuram ajudar, aí fica difícil, né? E a gente precisa de ajuda da prefeitura para se arrumar essa rua, para ajudar todos nós, ainda mais quem tem criança, quem tem trabalha de manhã, trabalha, quem chega à noite, para situação difícil aqui. Em época de chuva, as crianças conseguem ir para a escola estudar? Não sobe, porque sobe assim, muitas vezes, para não correr risco de perder a vaga, a gente sobe praticamente quase igual, gatinhando igual cachorro aqui, porque não tem como subir nem descer. Quando nós desce, muita gente desce, leva tombo, né, cai, se machuca, sobe também, é difícil, cai com criança. Tem isso daqui. Tem mais um, cadê? Tem mais um aqui que eu preciso falar com ela aqui. Não, se você falar que é o problema do morro, se você falar que é o problema... Vem um pouquinho pra cá, porque se você vai ficar no sol... Pode ficar aí, Ribeiro, não se preocupa não. Se você falar que o problema é do morro, olha, eu não tenho condições de subir, porque eu já tenho uma idade bem avançada, e eu não vou conseguir subir esse morro de jeito nenhum, é mais fácil eu descer. Mas tá difícil aqui, não tá? E assim, na verdade, o que mais incomoda aqui, além de tudo isso que todo mundo falou, né, é a questão também da iluminação. Porque a iluminação aqui é primordial e importante. Nós sabemos que por aí tem muitos, né, perigos que pode acontecer, ocorrer, principalmente roubo. Aqui só não acontece por conta dos cachorros, né? Olhe lá, porque é eles que, vamos dizer, que protegem aí o pessoal. Mas assim, nós, eu tenho consciência, né? Eu peguei até ali uma conta de energia, né? Que nós pagamos aqui da Enel. E o que, que acontece? Todos nós pagamos um imposto que chama o COSIP, que é a iluminação na frente de casa. Aqui nós só vemos aqui, ó, que tem duas casas, ali em cima tem mais algumas, três casas que tem iluminação por conta dos moradores que... 10 anos sofrendo aqui, Cida, é complicado, não é? 10 anos a gente tá levando essa vida. E quando vem pancada de chuva, o que acontece aqui embaixo, hein? A rua começa a tirar, descascar, né, o que a gente fez. Aí então a gente acaba fazendo de novo, reúne com os vizinhos e acaba fazendo de novo outra massa, jogando para poder encimentar, para poder ficar a rua reta, senão a gente começa a sofrer tudo de novo há 10 anos atrás. Mas aí vocês fizeram só para vocês subir, porque carro ali, pelo amor de Deus, não sobe não, né? Sobe, sim, algum carro que ele é mais potente de força no motor, ele sobe, mas não é todos não. É uma tristeza, tem que descer, fazer toda a volta para poder ir para a avenida. O que você fala do bairro aqui onde você mora, aqui, que a gente está vendo que está feio, né, meu irmão? Oh, boa tarde, primeiramente. Né? Não, o que acontece, né? Infelizmente, nós estamos numa situação muito difícil aqui, né? Eu gostaria que os responsáveis aí olhassem com carinho, né? Porque antes a gente reclamava lá na prefeitura, para quê? Para ver melhoria para o bairro aqui. Porque aqui tem criança, né? Tem idoso, tem pessoas com limitações, né? E precisa, né? Precisa. O senhor mesmo viu o estado da rua aqui, né? E rua não, né? Saída, né? Dá nem para falar que é uma rua, né? É rua não. Mas infelizmente a gente não mora onde a gente gostaria. A gente mora onde as condições da nossa permite, né? Aí nós já reclamamos na prefeitura já. O que eles falam? Ainda não dá, por quê? Porque não tem saneamento básico. Não tem... A luz não está legalizada, a água não está legalizada. A luz foi legalizada. Infelizmente, o poste está dando aquelas condições que foi mostrada, né? Mas nós estamos pagando a luz, estamos pagando a água, esgoto. Ou seja, não tem nenhum impedimento legal para eles falar que não pode olhar para nós aqui. Não é só para mim, não. É para todos. Né? É para todos. Então, por favor, olhe com carinho para o pessoal daqui, que todos aqui são pai de família. Pessoal, não tá fácil a vida aí desse pessoal aí, do José, da Josefa, da Vani aí, a Áxia também, a Laodiceia, e a todos aí, o Levi, a todos aí, o pastor também,
Nossa, pessoal, tá difícil, tá complicada a vida desse pessoal. Você vê a situação aí, essa só foi uma amostra. A matéria na íntegra vai estar aí no sábado, a partir das 17 horas, no Boca, no Trombone. Aí vamos mostrar as imagens, tudo que aconteceu. Você vê a situação aí dessas pessoas. Você tem que ver o carro descendo, o carro quase foi parar lá no brejo que tem lá embaixo, porque descer ali, realmente o rapaz ali foi corajoso descer de carro ali. Quando chove, pessoal, sem condições, não tem como trafegar lá, e é difícil aí a vida dessas pessoas. E nos outros córregos também a gente vai mostrar toda a matéria aí, o Renato, onde que ele mora lá, o cheiro é insuportável. Se a televisão tivesse o odor, com certeza aí os internautas não iam conseguir assistir esse jornal. Mas continuando aqui, gostaria de chamar aí o nosso repórter também, que vamos ver aonde que ele tá e vamos ver o que que ele trouxe pra gente aqui. Vamos perguntar aí a opinião aí do Jonathan. Ô, diretor, coloca o Jonathan aí na tela aí pra gente conversar aí e ver o que que... Ô, Jonathan, boa noite. Ô, boa noite. Boa noite, Bruno. Boa noite a todo mundo que tá assistindo Cidade Ativa Online, o Jornal A Voz do Mundo dessa terça-feira. Quero já desejar uma ótima noite a todos aí. Você viu a matéria aí, Jonathan? O que que você achou dessa matéria aí? Eu vi, já passei uma ou duas vezes ali, mais ou menos, por aqueles lugares ali. E realmente o descaso com o pessoal que mora atrás do Jardim Ângela ali é vergonhoso, cara. Chega a ser triste, é uma falta de respeito. E tem que ser muito cara de pau para ir lá pedir voto e depois de uma má gestão ir lá pedir voto, né? Porque... como a gente viu lá, não precisa de muita coisa, né? Não são tantas ruas, não é um trecho muito longo. Um pouquinho de atenção ali, um pouquinho de investimento ali, rapidinho eles resolveriam o problema ali. Né? Tem crianças que moram ali no bairro, tem carros que não conseguem subir, né? Aí como é que fica a escola das crianças? Como é que fica os idosos se precisarem se locomover? Não desce, não sobe, isso aí de jeito nenhum, né? Não tem como. É, pois é, você viu a situação aí, tá crítica mesmo, muito crítica mesmo, e é calamitoso. Você vê a situação das pessoas aí, tem vezes que a pessoa, quando vai sair de casa, ela vai e já tem que planejar tudo que vai fazer, pra poder sair uma vez só, porque Sim. Você sair uma vez e voltar ali, não tem como. E muitos aí dão desculpa que não dá pra fazer asfalto, mas dá sim. Eu já vi vários lugares, vários casos que... dá para fazer. Se não dá para fazer o asfalto, dá para fazer um paralelepípedo também, dá para fazer também. Então não tem desculpa. Então é nossa obrigação aqui da Cidade Ativa Online, no Jornal Voz do Mundo e toda a programação, e mostrar, e vamos repetir várias vezes aqui. Então a gente vai continuar aqui com a programação, e daqui a pouco a gente você traz aí mais reportagem, ok? Beleza, até daqui a pouco então, boa noite. Então é isso aí, pessoal, a gente vai mostrar depois aí na íntegra aí essa reportagem aí no sábado, e a gente também vai debater também e o que a Cidade Ativa Online, a TV Online puder fazer para a população, a gente vai fazer. É a nossa obrigação aqui, desde quando aí o Roberto aí fundou aí a TV, foi pensando aí na população, pensando nas pessoas mais carentes, que mais necessitam. Como o José falou ali, não tinha condições, ele está ali porque não tem condições. Não, se tivesse outras opções de ir para outro lugar, mas as pessoas que estão ali são que estão necessitando mesmo. E são pessoas trabalhadoras, pessoas do bem, pessoas trabalhadoras que pagam seus impostos. E o que eles querem ali é ter uma vida digna, ter uma vida melhor. E os políticos aí têm a obrigação aí de dar uma infraestrutura melhor para esse pessoal. Então, um abração a todos e um beijo a todos. Continuando aqui, pessoal, tem uma notícia aqui. O Ministério da Saúde investiga um caso suspeito de coronavírus em Minas Gerais. Nessa terça-feira aí, o Ministério da Saúde, Luiz Henrique Mandetta, informou que a pasta investiga uma paciente que apresentou sintomas compatíveis com os da doença. Né? Trata-se de uma estudante de 22 anos que viajou para Wuhan, na China. Ela chegou em território brasileiro no dia 24 de janeiro e
Segundo aí o ministro, a estudante está no hospital de alta organização na área de infectologia. Todas as 14 pessoas que tiveram contato com a estudante também estão sendo monitoradas. Realmente, pessoal, isso está muito perigoso mesmo. Lá na China aí morreram aí várias pessoas aí com esse... com esse vírus aí, né, o coronavírus aí, então realmente aí todo o cuidado é pouco. Mas pessoal, antes de continuar, gostaria de ver aí mais um vídeo aí, mais um patrocinador oficial aqui da cidade da Tira Bolani, é RB Marketing Político. Planejamento e estratégia de campanha eleitoral, construção de rede de aliados, mapeamento aí de problemas municipais. Pesquisa eleitoral, oratória e perfis de redes sociais, aí Facebook, YouTube, Instagram, aí para você ser visto aí não só no seu bairro, na sua cidade, mas em outras localidades também, em outros estados também. Quer saber mais sobre a RB Marketing Político? É o 11 99903 8834. E gostaria de mandar um abraço também para o Alan Ferreira, pré-candidato aí a vereador Itapecerica da Serra, o Gama também, que é pré-candidato aí a vereador em Embu das Artes, a Jussi Nogueira também, que é pré-candidato a vereadora em Indaiatuba, a Marta também, que ela é candidata aí em Ribeirão Preto também, e a Viviane da Saúde, que é pré-candidata também aí, Zona Sul de São Paulo também, que também faz um trabalho maravilhoso. A nossa Marcinha, né? Marcia Passos também, que é pré-candidata a vereadora na cidade de Salto também. E o Ribeiro, né? E o José Ribeiro também, que é pré-candidato também. Esses todos aí é assessorado pela RB Marketing Político aí, que tá trazendo aí candidatos com renovação, candidatos que tá realmente preocupado com a população. É essa a filosofia aí da RB Marketing Político, pessoal. Continuando aqui, números de mortes provocadas pelas chuvas em Minas subiu cerca aí para 50 na Defesa Civil Estadual, divulgou um novo boletim na manhã dessa terça-feira. O levantamento aponta duas pessoas desaparecidas, uma em Luisburgo e a outra aí em Conselho Lafayette. Segundo o órgão, aí, cerca de mais de 28 mil casos estão desalojados e mais de 4 mil estão desabrigadas no estado. É, pessoal, o planeta aí tá pedindo arrego, um sufoco, né? Não tem como aí tanta desmatamento, tanta coisa que o homem faz contra a natureza, e acaba vindo esse tufão, essa chuva, esses vendaval, e acaba levando mesmo. Então, mais uma vez aí, é obrigação aí da Defesa Civil, a Prefeitura, o Estado aí, de prever isso e amparar essas pessoas também. E, diretor, gostaria de chamar o Jonathan e ver o que ele traz para nós aí, da região aí de Araraquara, Rio Claro. Gostaria de saber aí quais são as informações e as reportagens que ele trouxe para nós e os internautas também que sempre nos assistem. Pessoal, aí apareceu, John. Estamos ao vivo aqui, o John apareceu. Ô, John, nos conta aí o que você trouxe. Você está em Araraquara, é isso? Estou em Araraquara. Araraquara, tem aí, não só Araraquara, né? E nas regiões aí, o que você trouxe para nós? Antes de ler aqui as notícias, quero lembrar aqui, ó, que está chegando bastante mensagem do pessoal querendo mandar mensagem, reclamação no Boca no Trombone, que eles estão assistindo aí, ouviram você falar do Boca no Trombone, que vai no sábado. E aí tem muita mensagem aqui perguntando como é que eles fazem, como é que faz para enviar reclamação, como é que faz. Então, só para avisar aqui, que daqui a pouco a gente vai colocar o contato aqui da Cidade Ativa Online. Sim, sim. E aí o pessoal pode mandar no WhatsApp lá as reclamações, e a gente levanta aí o que for procedente, a gente coloca assim no Boca no Trombone. Das pessoas, né, que podem também reclamar, como o Roberto sempre fala, quando vê a viatura da Cidade Ativa Online aí, o seu carro adesivado, pode parar lá que tem um diretor nosso lá e ele está pronto para pegar suas reclamações, suas denúncias, e a gente averigua tudo direitinho para fazer uma cobertura e trazer aqui no Cidade Ativa Online, passar tanto aqui no jornal como principalmente agora com essa nova programação aí, o Boca no Trombone, né?
E antes de você continuar aqui, Jonathan, a Carol Souza está dizendo, muito bom, Bruno, obrigado, Carol. O Roger Muniz está dizendo aqui, boa noite também. E a Jussi Nogueira está dizendo, boa noite. A Jussi que é de Indaiatuba, aí, pré-candidata e vereadora. Jussi, um abração para você, um beijão para você, para o seu maridão também e toda a sua família e a todos aí de Indaiatuba. Muito obrigado aí pela sua participação. Sim, abraço a todos aí, a Jussi, todos os pré-candidatos que estão sendo apoiados aqui pela Cidade Ativa Online e pela RB Marketing Político. E eu repito, eu não achei que a gente ia ter gente suficiente para colocar, para formar um grupo legal, que valesse a pena trabalhar, e realmente a gente está conseguindo montar aí um grupo muito legal, a RB fazendo um trabalho espetacular junto com os advogados, com o Roberto aí coordenando a campanha do pessoal. Está um trabalho bonito de se ver, que continue assim, que só quem tem a ganhar é a população. Verdade. E vamos lá, notícias regionais aqui por perto de Araraquara, São Carlos, Rio Claro, por aqui, né? A Polícia Civil de Rio Claro registrou um aumento de 39% no número de estupros na cidade em 2019, em comparação aos casos de 2018. De acordo com a Secretaria de Segurança Pública, São Carlos e Araraquara também tiveram aumento. O balanço dos dados do ano passado foram divulgados nesta sexta-feira. Outros crimes, como lesão corporal, homicídio, roubo e furto, também variaram na comparação dos anos e tiveram também aí um pequeno aumento, o que é uma coisa muito triste, né? A gente espera que com a conscientização e com tanto que temos falado desses assuntos, esse tipo de violência fosse diminuir. Mas, infelizmente, a gente tem que dar notícia aqui de que em alguns lugares está aumentando e isso é realmente muito triste. Realmente, realmente. Homem é preso após ser eletrocutado. Bruno, eu não acreditei quando eu li essa reportagem. Morreu eletrocutado? Não, ele foi preso. Ah, foi preso? Foi preso, depois de ser eletrocutado tentando furtar fios na torre de distribuição em São Carlos. O suspeito, ele precisou ser resgatado pelo corpo de bombeiro a 40 metros de altura. Ele estava com a fiação cortada e foi encaminhado para o 2º Distrito Policial. Né? E o que aconteceu? Ele subiu na rede de distribuição elétrica e foi lá, todo bonitão, cortar o fio para roubar o fio. Tomou uma descarga elétrica e desmaiou por lá mesmo. E aí os policiais que estavam passando por perto viram lá, acharam que ele estava dormindo. E por ser um lugar perigoso, subiram lá para ver o que estava acontecendo. E aí quando eles falaram com o cara, ele estava meio aéreo por causa do choque que ele tomou, que foi uma voltagem muito alta. Sim. Ele conseguiu descer de lá tranquilamente, mas aí quando eles viram que o fio estava cortado, levaram ele aí preso em flagrante por tentar roubar os fios aí da rede de distribuição elétrica em São Carlos. Então, além dele tomar um choque, entrou em cana, porque estava roubando o fio aí, bem feito para ele, que deve ter tomado um chocão aí. Ainda deu sorte de não ter caído lá de cima, porque normalmente quando essas descargas elétricas acontecem, aí, o pessoal é arremessado para longe, né? Tem aquele ditado lá, né? Vaso ruim não quebra. Vaso ruim não quebra. Esse aí devia ser bem ruim, viu? Porque tomou uma descarga da rede elétrica de distribuição e continuar ali tranquilo, descer ali, conversar com o pessoal normalmente. Teve a ajuda dos bombeiros aí, mas ele conseguiu descer. Teve uma outra aqui. Ultraleve cai em canavial e mata piloto em Leme. Esse piloto estava indo ajudar uma outra aeronave que tinha feito um pouso forçado, mas os dois ocupantes do primeiro Ultraleve não se feriram. Então o que aconteceu? O Ultraleve teve que fazer um pouso forçado, era um padre que estava pilotando o Ultraleve aí. Aí o motor começou a pipocar e ele já, como é experiente, falou até que já tinha aí 8 ou 9 pousos forçados sem motor de Ultraleve já, ele conseguiu pousar. E esse segundo Ultraleve foi até aí esse canavial para tentar ajudar esse primeiro Ultraleve que caiu. E ele acabou caindo com a aeronave dele, 50 metros de distância de onde caiu o primeiro Ultraleve, e veio a falecer aí, não resistiu, foi até levado ao hospital, mas ele não resistiu, morreu, infelizmente, tentando fazer uma boa ação aí de levar ajuda para o primeiro Ultraleve. Mais uma aqui de Araraquara,
Há meses tentando autorizações da prefeitura, moradores de diferentes bairros de Araraquara relatam não conseguir cortar árvores ocas ou que estão causando problemas nas ruas da cidade. A lei vigente do município proíbe que qualquer corte seja feito por moradores sem autorização do Departamento de Água e Esgoto em Araraquara, a DAE, sob pena de multa, ou seja, se o pessoal cortar a árvore sem autorização, mesmo que ela esteja em risco de cair e derrubar o telhado da casa das pessoas, ou estejam aí atrapalhando, não pode sem autorização. Sem autorização, a poda ela é indicada apenas para retirada dos galhos secos e doentes, sempre preservando o formato natural. Então, os moradores aí, eles podem fazer poda dos galhos que estiverem secos ou estiverem doentes, ou de repente algum galho que possa ter quebrado, alguma coisa do tipo, pode ser retirado. Porém, uma árvore que está oca, como apareceu na imagem ali, o cara coloca ali um pedaço de ferro dentro da árvore, ela não tem realmente nenhuma massa dentro, está completamente oca, representando aí um perigo iminente para os pedestres passando, tanto para as casas que estão ali na calçada, na mesma calçada da árvore. Isso aí é muito perigoso. E mesmo eles tentando autorização há um tempão junto à prefeitura, eles não conseguem autorização e não estão mandando também equipe para averiguar. Então a gente está aqui mostrando para ver se eles tomam alguma providência. Vai esperar cair na casa e vai ter que esperar morrer para poder cortar. Porque foi no ano passado, não, retrasado, John, uma árvore também que caiu lá na Praça São Geraldo, lá em Araraquara, caiu uma árvore imensa, eu não lembro qual que é o nome da árvore que caiu, e caiu em cima de uma clínica dentária. O prejuízo que esse dentista sofreu foi mais de 100 mil reais em aparelhos. E ele tinha pedido várias vezes para a prefeitura para podar, porque a árvore estava em perigo e a prefeitura não cortou. Então, e quando se corta aí, aplica a multa, né? Agora, quando um morador aí sofre aí, ou se não morrer, acaba sofrendo um prejuízo aí, vem a multa lá, é certa, né? Então, e a multa aí para dar, e aí a multa para a prefeitura, né? Então, é essa aí também, essa reivindicação. Muito boa aí essa sua reportagem. E o gasto acaba sendo muito maior na realidade, né? Porque você ir lá cortar uma árvore e levar embora vai ser muito mais barato do que de repente você ter que responder a um processo judicial aí contra os moradores que provavelmente já tem tudo protocolado direitinho, né? E é complicado que eles tiverem, além de tomar esse processo nas costas, eles podem também ter que reformar a casa da pessoa. Então, além do transtorno gigantesco que isso pode criar, acaba saindo muito mais caro para a prefeitura do que ir lá e tomar uma medida precativa e cortar, podar essa árvore, que a gente sabe que muitos municípios e muitas cidades têm árvores que não são compatíveis por serem muito antigas, não são compatíveis por estar numa calçada, né? Então eles deveriam... Ela fica fraca, ela não, não, ela fica não fraca, é como que às vezes é daquelas árvores gigantes que fica na floresta, tudo. Tem a vitamina, tem o... Sim. Lá dificilmente cai, mas quando é na cidade, não, ela fica muito fraca, elas enfraquecem, e as que não enfraquecem, as raízes saem destruindo tudo em volta, né? Porque são árvores que não são para estar em calçadas, e aí o certo seria eles tirarem essas árvores e plantarem árvores novas, menores, que não cresçam tanto, que não tenham raízes tão agressivas e tudo mais, né? E de repente uma árvore frutífera, que além de deixar bonita a cidade, ainda pode gerar aí frutos para a população aproveitar e comer e tudo mais, manga, acerola, tem um monte de árvores pequenas que podem ser colocadas no lugar. Sim. Capotagem deixa duas mulheres feridas em Avenida de Araraquara. Vítimas foram socorridas para a unidade do pronto atendimento da Vila Xavier. E olha aí, a motorista se recusou a fazer o teste do bafômetro. O que quer que a gente pense com isso, né? Capota o carro na avenida, é socorrida, leva para a UPA e aí na hora de fazer o bafômetro ela se recusa. Provavelmente aí não estava aí no seu estado natural, devia estar alterada, alcoolizada com certeza, para recusar fazer o teste do bafômetro. Provavelmente aí
estava alcoolizada. E essa aqui, Bruno, essa aqui a gente falou no último jornal Voz do Mundo e eu trouxe ela de volta porque não foi cumprido o prazo, tá? Terminou o prazo da liberação lá da Rua Episcopal e nas obras que não foram finalizadas em São Carlos. Você lembra que a gente mostrou aqui várias imagens da cidade de São Carlos destruída, obras lá que a prefeitura começou a fazer e eles não terminaram no prazo. Aí o secretário de Serviços Públicos ele foi indagado e ele explica que o motivo do atraso foi, a justificativa que ele deu foi o atraso por causa das chuvas, que choveu muito e aí por causa das chuvas a obra não conseguiu ser concluída, ser continuada. Ele deu novo prazo aí para liberação da rua. E essa Rua Episcopal lá em São Carlos é uma rua de comércio, que ela é muito importante. Então, às vezes, como tem comércio dos dois lados da rua, o transeunte que estiver de um lado da rua e tiver vontade de ir para o outro lado, ele tem que atravessar a rua inteirinha lá pelo outro lado, fazer um caminho gigante, às vezes acaba aí perdendo a vontade de fazer suas compras nas outras lojas pelo percurso ser muito grande. Então, eles acabam dando voltas gigantes aí. Isso está prejudicando bastante o comércio de São Carlos, sem contar já os danos, prejuízos que eles tiveram pelas enchentes, então também aí pela falta de obra, né? A obra não foi finalizada. Então acho que por enquanto por aqui é isso, Bruno. Eu vou levantar aqui as outras principais aqui que estão chegando e aos poucos a gente vai passando para vocês aí. Tranquilo, tranquilo. Daqui a pouco aí você vai trazer mais informações para a gente, pessoal. Vamos aqui continuar aqui. 48% dos brasileiros ficam com o nome sujo em algum momento aí nos últimos 12 meses, né? Nos últimos anos aí, diz aí o SPC, né? A pesquisa feita em parceria aí com a CNDL mostra também que 48% não controla aí o próprio orçamento. Mas que orçamento, né? O orçamento é de R$900, quem consegue controlar, né? Então, não tem como aí, é a situação aí dos brasileiros. Mulher de 24 anos que atropelou e matou um ciclista em Ceilândia, no Distrito Federal, confessou ter consumido álcool e cocaína antes do acidente. A informação foi confirmada pelo delegado Gutenberg Moraes, que investiga o caso. O acidente ocorreu no começo da noite de sábado. E Jailson Barbosa de Oliveira, de 34 anos, ia para o trabalho e usava a ciclofaixa, né? Ele chegou a ser levado para o hospital, mas morreu na manhã dessa segunda-feira aí, né? Mais uma triste notícia aqui, pessoal. Pessoal, mas antes de continuar aqui com o nosso jornal Voz do Mundo, tem várias reportagens para vocês aqui, várias matérias. Vamos ver aí o vídeo da chamada aí das programações da cidade de Tivolari e daqui a pouco estamos de volta. Da nossa vida hoje é política. Se eu estou vestindo essa camisa aqui, ela é política porque eu pago imposto dela e é caro. Um dos maiores impostos do mundo é o imposto do Brasil. Não perca, todas as terças-feiras às 19 horas, o maior jornal do Brasil. A Voz do Mundo, levando a vocês toda a notícia do Brasil e do mundo. Esse é o primeiro programa que foi dedicado somente, mostrando somente o meu trabalho. Eu agradeço mais uma vez essa oportunidade. Nós estamos recebendo hoje um convidado bastante especial, que é... E pintura em gesso, ela serve como uma arte terapia, viu, pessoal? Conseguiu se curando dos seus medos para hoje poder ajudar várias mulheres. Ele fez pé na porta. Ai,
Eu não sabia o grau da minha enfermidade, porque ela falava, meu Deus, como que eu vou fazer esse curativo na minha mãe? Porque hoje eu tenho um carinho nos meus filhos. Descobri que eu tô grávida de novo. E a mulher namoradeira, eu passo por e mando embora. Amanheceu, pode ir embora, olha que já tem o Uber te esperando lá fora. Investe em mim, aposta tudo em mim, então me abraça forte. Cheia de manias, toda dengosa. Obrigado, que Deus abençoe, TV Online. Olá pessoal, todos os domingos às 10 horas, não percam o Japão Show, aqui na Cidade Ativa Online, a nossa TV Online. Minasama konnichiwa. Japan Show presenter no Mari desu. Itsumo arigatou gozaimasu. Kochira no Cidade Ativa Online dewa, maishu nichiyoubi no asa 10 時に生放送で皆様へジャパンショーをお届けしております。それでは来週の日曜日も皆様とこちらの方で次第立ち場オンラインでお会いしましょう。皆様を心よりお待ちしております。ありがとうございます。よろしくお願いいたします。Olá, eu sou a Luana e quero te convidar para conhecer e acompanhar o programa Saúde Ativa, onde a gente fala de saúde de uma forma integral. Então vem com a gente entender a saúde de um jeito diferente e aprender a usar esse entendimento no nosso dia a dia. Nós estamos abandonados. Tomar vergonha e olhar mais pelas pessoas. Panela, então uma panela que toma pouca vergonha. Até pra andar de pé você vai ter que pagar. Meu vizinho tomou até um tiro na perna. A gente tem que buscar os nossos direitos. É como um cavalo que tem dois donos que morre de fome. Ratos maior do que alguns gatos que tem pelo bairro aí, né? Cadê os vereadores? Cadê o prefeito? Como eu falei pra vocês, é liderança do bairro, sem dúvida nenhuma. É, pessoal, não perca aí de domingo aí novas programações para vocês e tem para todo gosto, para toda a família brasileira. É, quer fazer uma parceria conosco aqui? Entre em contato aí pelo 11 99903 8834 ou fixo, que é o 11 40 21 5570. E se você tem uma denúncia, uma reclamação, pode mandar aí, que esse é o 11 aí, é o WhatsApp aí, o número do telefone é o WhatsApp aí, para você quiser mandar aí a sua denúncia, a sua reclamação aí, que a gente fala aqui no Boca no Trombone aí, ao vivo aí todos os sábados às 17 horas. E antes de continuar, aqui tá chegando recadinho aqui, a Marta Miranda tá dizendo aqui, boa noite, parabéns, sempre bons programas. Obrigado, viu, Marta? Muito obrigado aí pela sua participação. Ela que é ótima cantora gospel aí, pessoal, você aí tá precisando cantora gospel aí, entre em contato com a Marta aí, viu? A Lúcia Muso tá dizendo, boa noite, Jonta, boa noite, Bruno e Jonta, beijo. Beijo, mãe, muito obrigado aí por sempre estar assistindo a gente aí. Deixa de assistir a novela, deixa de fazer a janta, deixa para fazer a janta depois para assistir aqui o jornal A Voz do Mundo. Beijão, mãe. O Everton Amaral tá dizendo boa noite, Everton. Ele que é o maridão da Jussi Nogueira aí de Indaiatuba. Abração, viu? O Antônio Lima, o vô da Giovana, tá dizendo aqui, boa noite, Roberto, Bruno e Jonathan, tudo bom com vocês? Um abraço, abração, viu? Tá dizendo aqui, ótimo programa, abração, viu, Antônio? Um abração mesmo pra você, um beijo aí pra Dona Maria aí e pra Giovana, a todos aí, né? A mãe da Giovana também, a Giana aí, que ela é da Gelaguela de Campinas. Muito obrigado aí pelo carinho, viu? Que vocês são pessoas maravilhosas, viu? São pessoas do bem também. Não perca aí todo sábado, o melhor do sábado aí com a Giovana. E continuando aqui,
Justiça converteu em preventiva a prisão em flagrante do mecânico Paulo Alves da Silva, de 48 anos de idade, identificado como motorista da caminhonete que atropelou 17 pessoas e matou duas delas em Nova Independência, em São Paulo. A decisão foi tomada durante a audiência de custódia, realizada na tarde da segunda-feira no Fórum de Andradina, São Paulo. Paulo ficará à disposição da justiça no centro de detenção provisória de Nova Independência, pessoal. Corpo de Tarciano dos Reis Gama, de 19 anos de idade, foi localizado no bairro Matadouro. Olha o nome do bairro, Matadouro. Em Itaperuna, no noroeste aí, fluminense, no início aí, da tarde aí, dessa segunda-feira. Ele e outros três jovens pularam do rio Muriaé, da Ponte de Ferro, na Avenida João Dias da Silva, no sábado aí. A cena que aconteceu durante a inundação que deixa cerca de 2 mil desalojados. Nossa, pessoal, a chuva, as enchentes tá castigando realmente aí todos os brasileiros e de outros países também. Tá triste o negócio, pessoal. Corpo de uma bailarina foi encontrado no domingo na área rural de Mandaguari, no norte do Paraná, com sinais de violência sexual. De acordo com a Polícia Civil, Maria Glória Poltronieri Borges tinha 25 anos de idade. Além de bailarina, ela era estudante universitária. O corpo da jovem foi encontrado no começo da noite de domingo, perto de uma cachoeira, e levado ao Instituto Médico Legal de Maringá, também no norte do estado. Segundo a IOML, Maria Glória foi morta por asfixia. A Polícia Civil de Maringá investiga aí o caso, pessoal. Mais um caso muito triste aí, né, de femicídio aí contra as mulheres e jovem, né? A vida toda pela frente e atirada aí pelo um vagabundo criminoso, né? Por isso que a gente sempre fala aqui, ter penas mais severas, deixar esses criminosos aí a vida toda na cadeia para não perturbar mais a vida aí da sociedade. Gostaria de chamar aí o nosso repórter Jota e ver o que ele traz mais aí do mundo dos esportes. Vamos ver o que ele tem aí de novidade aí do mundo dos esportes. Conta aí, Jota, o que você tem aí para nós aí de novidade? Bom, vamos lá para a notícia dos esportes de hoje. Tem bastante coisa e no finalzinho, infelizmente, uma notícia não muito boa, mas deixa para vocês saberem no final, vai ficar aí de suspense. Vou dizer surpresa porque não é uma coisa boa, é surpresa, eu gosto de falar quando é coisa boa, né? Então, nesse caso, não foi uma surpresa. Começando pelo futebol, Palmeiras e São Paulo empataram por 0-0 na tarde deste domingo em Araraquara pela segunda rodada do Campeonato Paulista. O primeiro clássico do estadual deste ano teve poucos momentos de emoção, mas o Verdão do Bruno foi o melhor no geral. Opa. Tanto que acertou duas bolas na trave. Uma com Ramires e outra com Luiz Adriano. O tricolor, por sua vez, desperdiçou aquele que talvez tenha sido a melhor chance do jogo. Daniel Alves recebeu o passe de Thiago Volpe e na cara do gol parou em defesa de Everton. Oi. Então aí uma defesa espetacular do Everton e duas bolas na trave do Verdão, que enfrentou aí o São Paulo pela segunda rodada do Campeonato Paulista nesse final de semana. Certo. Jonathan, antes de você continuar, a Giovana Viola está dizendo aqui: boa noite, gente, tudo bom com vocês? Tudo bom, um abraço, um beijo, Gi. E sábado aí, né, estamos aí juntos aí para fazer o melhor de sábado. Responder como de costume, é bom, eu falo bom e bonito, bom, né? Daí. Então tá tudo certo, beijo para você, Gi, beijo para o vô, para a avó, para a mãe, para todo mundo aí. Um abração de todos nós aqui da Zaga Ativa Online. E até sábado. Continuando aqui, temos novidades agora nas Olimpíadas. Um esporte que tinha saído nas duas últimas edições, agora voltou. É o beisebol. Opa. Um esporte diferente. Ele vai retornar agora às Olimpíadas. Ele é praticado basicamente com um taco, luva e uma bolinha. Pessoas com diferentes tipos físicos podem participar, o que torna a atividade bastante inclusiva. É o esporte mais democrático que tem. É gordinho, é baixinho, alto, magro, qualquer tipo físico pode participar. A disputa do beisebol será dia 22 de julho ao dia 28 de julho. O softball, que é a modalidade disputada pelas mulheres, com bola e campo menores, será disputada nos mesmos dias. O Brasil ainda não disputou o beisebol nos Jogos Olímpicos,
Em Tóquio, o país estará novamente fora da disputa. Então, o Brasil aí não tem o time de beisebol nas Olimpíadas desse ano. Quem sabe daqui a 4 anos a gente consiga botar um time lá. Até porque é um esporte que não é muito característico do brasileiro, né? Tem alguns times de beisebol aqui no Brasil, sim, mas não é muito tradicional do brasileiro jogar beisebol, né? Temos aqui mais uma notícia, vamos agora para o UFC, o Kevin Lee. E ele disse que pretende calar a boca dos brasileiros no UFC que vai acontecer em Brasília. O americano ele vem para o Brasil para enfrentar Charles do Bronx na luta principal da organização no próximo dia 14 de março e afirmou que o seu principal objetivo da noite é deixar os torcedores do ginásio Nilson Nelson em silêncio ao fim do duelo contra o brasileiro. Bom, a gente sabe, né, que normalmente quem costuma falar muito contra os brasileiros aí não se dá muito bem no UFC, não. Vamos torcer para acontecer a mesma coisa aí com ele. Verdade. Para que o nosso brasileiro aí ele prevaleça nessa disputa dia 14 de março, UFC em Brasília. Ô, Jonathan, e a avó da Giovana tá mandando um abraço. Ô, vovó, já estamos com saudade. A senhora ficou uma semana sem aparecer, a gente fica com saudade já aqui. Então, esperamos a senhora aí no sábado também para visitar a gente tomar um café aqui, tá bom? Beijão. Vamos agora para a Fórmula 1. No que depender da torcida do presidente da Federação Internacional de Automobilismo, a FIA, Charles Leclerc será campeão mundial da Fórmula 1. Apesar de ser fã declarado do Monegasco da Ferrari, Jean Todt deixou claro que para alcançar a vitória máxima do automobilismo não basta o jovem de 22 anos dar o seu melhor nas pistas. Charles deve garantir que tenha um carro em uma equipe que lhe permita vencer. Eu desejo que ele se torne o campeão do mundo. Ele merece. Tudo depende do carro que ele pilota. Acredito que para vencer, é o que a gente estava falando, Bruno. Hoje em dia, né, ele também acredita nisso. 80% depende do carro e 20% do piloto. E ele disse aí que o piloto aí, o Leclerc, já tem os 20%. Então a gente já tinha comentado isso, né? Que sim, hoje em dia sim. O carro depende, não depende tanto do piloto, e sim mais do carro, né? Do equipamento que os pilotos estão usando. E aí o chefão da Ferrari acha a mesma coisa. Então ele acredita que se tiver um carro potente e o piloto que der aí os seus 20%, que seria o 100% do piloto, já é o suficiente para ser um campeão. É o que a gente estava comentando esses dias aí, que realmente na época do Senna, na época do Fittipaldi, na época dos outros pilotos que levavam realmente no braço aí as corridas. Sim, sim, sim. E hoje em dia é muito mais quem tem a melhor máquina acaba vencendo. Da Fórmula 1 a gente vai para o Jiu-Jitsu. A potiguar Maria Giovanna Nunes, de 16 anos, conquistou 2 medalhas de ouro no Campeonato Europeu de Jiu-Jitsu na categoria juvenil. A faixa azul foi campeã no peso leve e no absoluto, que reúne atletas de qualquer peso, respeitando apenas a divisão por idade e faixa. A competição foi realizada em Lisboa, em Portugal, no fim de semana. Conquistar o campeonato europeu foi uma emoção muito grande para mim, já que foi muito difícil conseguir participar da competição, disse aí a Maria Giovanna. Para esse campeonato, ela treinou como nunca tinha treinado antes e conquistou os títulos aí, deixou ela muito emocionada com a conquista dos títulos. Ela recomendou, inclusive, que foi uma das melhores sensações do mundo. Uma mistura de sentimentos muito grande. Ela só pode agradecer a toda a equipe, os treinadores e tudo mais. E parabéns aí para Maria Giovanna Nunes pelos campeonatos aí que ela ganhou em 2 categorias, no peso leve e no absoluto. Então, provavelmente, são pessoas muito mais pesadas que elas. E o Brasil, esse sim, é um esporte tradicional brasileiro e mandou ver aí representando o Brasil com o que tem de melhor no jiu-jitsu. Bacana. Agora, infelizmente, eu tenho uma notícia aqui que tem corrido aí todos os noticiários de todos os jornais, todas as TVs. A gente não podia deixar de dar essa notícia aqui. Após um nevoeiro em Calabasas, no centro de investigação do acidente que vitimou Kobe Bryant e outras 8 pessoas, incluindo a filha dele de 13 anos, que estava aí treinando junto com ele.
O Comitê Nacional de Segurança de Transporte informou na noite dessa segunda-feira que pouco antes da queda, o piloto do helicóptero tentou ganhar altitude para evitar uma camada de nuvens. O órgão revelou também que o helicóptero não tinha e não necessitava de caixa preta, mas um iPad, possivelmente usado pelo piloto para monitoramento do voo, foi recuperado. Durante o voo, o piloto operava sobre regras especiais de visibilidade de voo, o que permite que um piloto opere em condições climáticas piores do que aquelas permitidas pelas regras padrões. Num dado momento, o piloto Arazobayan aparentemente solicitou um procedimento no qual os controladores ficam em contato regular com uma aeronave e podem ajudá-lo a navegar. No entanto, instantes antes do acidente, quando perguntado pelos controladores sobre o que pretendia fazer, o piloto não respondeu. Os dados do radar indicam que o helicóptero ganhou uma elevação de 700 metros e começou uma curva descendente à esquerda. O contato do helicóptero com o radar foi perdido por volta das 9h45, que seriam as 2h45 no horário de Brasília. Os destroços da aeronave se espalharam por uma área por cerca de 180 metros. Testemunhas no local do acidente disseram que o helicóptero já desceu em chamas aí e que ele perdeu cerca de 150 metros em pouquíssimos segundos. E essa fatalidade que levou aí um dos grandes nomes da NBA, que vai deixar muita saudade, que é o Kobe Bryant, que realmente esteve presente aí na vida de muitos amantes da NBA e do basquete, e ele veio a falecer. Nenhum dos tripulantes aí do helicóptero, nenhum dos passageiros sobreviveu à queda. Uma notícia muito triste. Deixar aqui os meus sentimentos a todos os amantes do basquetebol, também principalmente para a família do Kobe Bryant, que vai ser uma perda aí, que vai deixar muita saudade, que ele era realmente um esportista exemplar, ele ajudava muita gente fora das quadras também, um ser humano aí que vai fazer falta aqui para a gente. Tão novo, né? Muito novo, ele tinha 44 anos, se eu não me engano. E a filha dele também estava com ele no helicóptero. Eles estavam indo para o ginásio de treino deles e aconteceu essa fatalidade. A gente encerra os esportes por aqui, então. É com você daí, Brunão. Pode continuar, que daqui a pouco eu volto com as internacionais. Ok, pessoal. Os sentimentos aí para todos da família. Continuando aqui, pessoal. Alunos da rede municipal de ensino deve retornar às aulas na segunda-feira, dia 5, sem material escolar e uniformes. Segundo a Prefeitura de São Paulo, o material deve ser entregue a todos os alunos até a segunda semana de fevereiro. E o aplicativo para a compra de uniformes deve ficar disponível a partir da primeira semana de março. Em 2020, a Prefeitura testou a qualidade dos uniformes antes de entregá-los aos alunos e reprovou todas as 20 empresas que participavam da concorrência pública por falta de qualidade ou porque não atenderam alguma demanda do edital, como por exemplo, o preço. E com isso, ela decidiu que irá repassar diretamente a cada estudante do ensino infantil e fundamental da rede pública um cartão no valor de R$ 215,00. Para a compra, ou seja, né, mais uma vez aí o atraso, e não é possível que não se tenha um uniforme aí de qualidade, né, então, que seja, né. Homens armados invadiram um bar no Capão Redondo, na zona sul de São Paulo, na noite aí de domingo, deixando três mortos e três feridos. Na hora do crime, aí o grupo estava reunido para assistir a um jogo de futebol. Os baleados foram encaminhados ao hospital do Campo Limpo e, no local de tiroteio, peritos encontraram cápsulas de calibre 12mm espalhadas pela calçada e dentro do bar, né? Já o 38, a pistola, já coisa do passado, né? Agora é calibre 12 aí, né? Espalhados pela calçada dentro do bar. E em depoimento, uma testemunha disse que quatro homens encapuzados e armados desceram de dois carros brancos, entraram no bar e, sem dizer nada, começaram a atirar. A testemunha só escapou porque se escondeu no banheiro, né? Acho que alguém estava devendo alguma coisa, né? Quando é assim, né? Já é alguma
coisa, uma coisa que já estava atrás de alguém, né? A tragédia de Brumadinho completou cerca de um ano. Nesse sábado, aí no dia 25, 259 pessoas morreram depois do colapso da mina do córrego do Feijão, operada aí pela empresa Vale. 11 seguem desaparecidas. Foi revelada parte das provas reunidas pelo Ministério Público para denunciar a cúpula da empresa. São mensagens de áudio e trocas de e-mails que, segundo o Ministério Público, comprova que o desastre poderia ter sido evitado. Lógico, né, pessoal? Todo mundo aí já sabe aí que essas barragens são feitas aí que acho que só Jesus e Deus aí que segurou por muito tempo. Do jeito que eles fazem do jeito mais barato, né? Do jeito mais barato aí de fizer. E quem viu lá, quem viu as reportagens, a Cidade Ativa Online também fez várias reportagens, mostrou como é que é feito aí. Só quem morava lá vem, porque não tinha lugar para ir, mas que era um risco total, né? Então, sentimentos aí para todos da família. E tá aí, né, pessoal? Cidade Ativa Online aí, para você quiser entrar em contato aí pelo WhatsApp, tem um fixo também, quiser mostrar sua denúncia, sua reclamação, sua sugestão, seu elogio também. É só entrar aí também no grupo do WhatsApp, que é esse número aqui. E antes de continuar também, pessoal, gostaria de chamar mais um patrocinador oficial aqui da Cidade Ativa Online, é a Delco Arts. Pessoal, Delco Arts Gráfica entrega em todo o Brasil o melhor preço e o melhor material, o melhor atendimento, Delco Arts. Antes de continuar aqui, gostaria de chamar aí o nosso repórter Jonathan e ver o que ele trouxe para nós aqui das notícias internacionais. Vamos lá, pessoal. Ei, Jonathan, o que você trouxe para nós aí da notícia aí do nosso mundão? Vamos lá. Temos aqui as notícias internacionais. O número de mortos pela explosão de um caminhão-tanque em Lima na quinta-feira aumentou para 14 após a morte de uma mulher com queimaduras extensas, informou o Ministério da Saúde. O relatório de hoje soma-se uma pessoa na lista de mortos. A essa hora são 14 mortos, disse aí os repórteres que fizeram a notícia, né? Então, realmente aí uma explosão muito forte. A gente pode ver nas imagens aí que realmente ficou destruído tudo que estava em volta. Foi um caminhão tanque, provavelmente um tanque de combustível lá em Lima. Nosso sentimento aí a todas as vítimas. Temos aqui mais uma. Foguetes atingiram a embaixada dos Estados Unidos em Bagdá, no Iraque. Segundo a agência France Press e a emissora dos Emirados Árabes Al-Arábia, um número ainda não determinado deles teria acertado a cafeteria e o refeitório e deixado feridos, dizem as fontes. A embaixada fica na zona verde de Bagdá, que abriga pedidos governamentais e outras representações diplomáticas e costuma ser considerada uma área segura da capital iraquiana. Um incêndio atingiu um porto na cidade de Scottsboro, no Alabama, Estados Unidos, nesta segunda-feira. Segundo a emissora NBC, 5 pessoas morreram e outras 3 estão desaparecidas. Ao menos 35 embarcações foram destruídas pelas chamas. O chefe dos bombeiros disse à agência France Press que outras 7 pessoas foram resgatadas nas águas do rio Tennessee. Todas foram socorridas e levadas ao hospital. Até a última atualização dessa reportagem, não sabia o que causou o incêndio. Mas para ficar 35 embarcações aí completamente queimadas, foi feio o negócio. E eu deixei por último aqui uma notícia um tanto quanto inusitada. Eu não sabia nem que
existir esse tipo de comemoração na Austrália, quanto muito que poderia acontecer uma tragédia dessa. Uma mulher de 60 anos morreu na Austrália ao participar de uma competição que premiaria quem comesse mais bolos. Ela teve uma convulsão durante o evento realizado neste domingo, dia 27, em um hotel na cidade litorânea de Hervey Bay, em Queensland, em comemoração do Dia da Austrália. Chegou a receber os primeiros socorros e foi encaminhada ao hospital, mas não resistiu. Competições desse tipo são muito comuns durante o feriado que marca a data da chegada dos europeus no território australiano. Então, aí, infelizmente, ela foi lá para participar de uma brincadeira, de um campeonato de quem comia mais bolo. Deve ter tido uma congestão, algo do tipo aí, não passou bem. E acabou falecendo numa festa de comemoração lá na Austrália. E essas foram as notícias internacionais dessa terça-feira no jornal A Voz do Mundo. Eu vou me despedindo por aqui. Quero agradecer a todo mundo que assistiu a gente até agora, a toda a audiência que a gente tem dos internautas, nossos repórteres que têm mandado muitas denúncias, muitas perguntas. Passamos de 1.600.000 pessoas em todos os grupos do Facebook. Nosso YouTube também está crescendo bastante. Então acesse aí nossas redes sociais, @ Cidade Ativa Online no Instagram, Cidade Ativa Online no Facebook, Cidade Ativa Online também no YouTube. No YouTube está tudo separadinho por playlist, tem programação de todos os tipos, para todos os gostos. E a nossa TV está cada vez só se superando e melhorando mais. Mandar um abração de novo para todos os pré-candidatos que estão sendo apoiados pela RB Marketing Político e pela Cidade Ativa Online. E desejar a todos aí uma ótima semana, uma ótima noite e até a próxima terça-feira aqui no Jornal A Voz do Mundo. Abraço para todos aí, de salto também para você, Bruno. E até breve, logo, logo estou aí também. Um abração para você, Jonathan, a todos aí de Araraquara, região, para a Mirna, para a Luana, para o Leandro, para a Jaque, a todos aí, a Maíra, o Vinícius, a Melissa, a todos aí que a gente tem aí dentro do nosso coração. É uma cidade bonita, né? Pena que a prefeitura aí não faz um trabalho bom, mas é uma cidade maravilhosa. Então, um abração aí a todos aí, fique com Deus aí a todos aí, tá bom? Pessoal, esse aí é o jornal Voz do Mundo, que é isso aí, ó, traz notícias para vocês aí, regionais, internacionais, do esporte também. Então, são essas aí as informações aí. Tá aí o Jonathan aí com vocês aí, que tá fazendo um trabalho muito bom aí, jornalístico aí também. Ele vai a fundo e traz aqui as melhores notícias para vocês. Então, vocês também que querem falar alguma coisa, alguma sugestão, reclamação aí, pode entrar em contato aqui com a Cidade Ativa Online aqui, que a diretora aí vai atendê-lo vocês muito bem, viu? Então, é o jornal A Voz do Mundo, né, que traz notícia aí para vocês. Eu gostaria de agradecer a todos os internautas que participaram com a gente aí, todo o carinho, a todos que sempre nos acompanham aí. Roberto não esteve aqui hoje aí, que ele esteve aí com várias reuniões aí com os pré-candidatos, tanto para vereador, prefeito aí, juntamente com a RB Marketing Político também. Gostaria de mandar um abraço também para o Dr. Alexandre também, que faz um trabalho maravilhoso também na região de Campinas, Jaguariúna e outras regiões também, onde você chamar ele, ele vai te atender aí com toda a disposição, viu, pessoal? Então, muito obrigado a todos e amanhã vai ter mais um reprise aí do Somos Mais. Então, muito obrigado a todos aí, fique com Deus.